Meus amigos, hoje, mano, começando mais um vídeo pra vocês, mano, de parapente. Porque o Renato me deu, mano, a gente já vai começar a voar hoje. Vocês viram no último vídeo, eu quase consegui sair um pouquinho do chão, eu dei uma voadinha. E hoje, tipo, nesse vídeo de agora, é realmente eu aprendendo a voar, tá ligado? Aqui já tá preparado, só vou enganchar em mim aqui e vamos que Deus quiser. Eu vou conseguir voar, tipo, uns 5 metrinhos? Se eu não peidar igual o Renan, vai. Ó, o Renan, ele conseguiu. Ó, vai, Renan, vira, vai, vai. Desembananou. Ih, nossa, mano, mas é muito legal quando ele sobe de assim. E quando ele cai de assim, é tão ruim, mano. Tem que desembolar tudo. Mas, mano, tô preparado. Tô com um pouquinho de medo, tô um pouquinho ansioso. Mas se der conta de voar, eu vou sair correndo e vou pular. E vou lá e cair lá no meio do mato. É mesmo, né? É mesmo. A gente não vai ter uma altura nesse lugar aqui. Não. É que eu tenho muito medo de altura, só pra você ter uma ideia. Vai vencer o mesmo, ó. Tem mais barranco ali, ó. Não tem mais barranco, coisa ah, nenhuma. Ah, esse barranco é muito top. Mano, a gente tá no meio de um sítio e não tem nada, tá ligado? Pode correr pra baixo aqui que tá de boa. Mano, tô com medo, mas vamos ver se a gente sai do chão hoje. Vamos ver se a gente consegue voar hoje. Esse é o plano. É agora a revoada? É agora, mano. Vamos ver se não é boa. Bom, rapaziada, já tudo certinho. Vamos colocar. Vira! Aqui. Corre! Não, vai, pô, outro. Marcha! Pegou errado. Mano, vamos colocar aqui. Esse aqui é pra cá. Me perdi. Professor? Tô certo? Não, tô errado. Ué? Tô errado. É desse lado ou é desse lado? Vira sentido horário. Ah, então, é então tá certo. Mano, o bagulho vai ser louco. Será que eu dou conta? Mano, vamos ver se eu vou dar conta. É agora, meus amigos! Eu vou ser puxado! Não tenta correr pra cá, não. Tenta correr mais na direção do caminho. Fechou. Ó, Renanzinho, o Renanzinho tá dominando. Renan, você não vira? Pô, tu tá demorando. A vela já tá chegando na cabeça e continua segurando lá. Ih, levou fuma, hein? Toma. Tô nervoso, mano. Viado, ele vai puxar você, viado. Eu juro, tô nervoso, mano. E aí, pode? Bora. Em 3, 2, 1, vai, Léo! Abaixa o peito. Corre, Léo, força. Vai embora, Léo. Continua. Vai. Vai! Não vai! Não! Ai, meu Deus! Foi muito difícil. Ah, mas foi legal, né? Foi bom, pô. Nossa, que louco, mano. Curti. Eu devia ter vindo com mais corrida. Nossa, que louco, mano. Dá pra fazer de novo? Dá, ué. Vamos fazer de novo. Aqui, ó, prende o freio no lugar certo. Ah, tá. É isso que eu quero saber. Depois que você for embora, eu quero aprender a voar sozinho. Então vamos ver se vai dar certo aqui. Vira pra cá. Agora vamos repolhar pra subir com a vela pra lá, ó. Pega Sim. todas as linhas aqui. Vai fazendo isso aqui até chegar lá na vela. Fechou. Vai indo pra cima da vela. Então pega aqui. Rapaziada, isso aqui é um curso pra quando eu for voar e ele não tiver. Meu Deus do céu, isso vai acontecer? Será que vai dar certo? Toma. Eu voei, mano. Girls, I'm reaching out for the easy. Ó, já vai. Tá, pega. Vira e vai. Ah! Tá, pega. Ah! Pega! Oi! Aham! Uhum. Ah, entendi! Dá uma freadinha! Entendi! Entendi! Vamos tentar de novo, o Renato vai tentar agora com a corda também. Mano, agora eu vou voar! Renato, confia em mim! Tô botando fé! Mano! Se eu voar, segue eu, mano. Como? Vai correndo, eu vou correndo. Você voa. Você vai mesmo? Pô, mas corre, velho. Corre, abaixa o peito e vai. Eu quero que você vá parar lá longe. Mano, vamos. Tá, pega. Olha lá, Léo, olha lá. Nossa, vai lá no meio do meio, não. Ele é errado, pai. Ele é errado. Eu quero fazer isso também. Que cara. Isso. Caiu lá no soja. Boa, moleque.
Mano, aqui o Jana vai estar todo voando nesse céuzão aí, desse mundão aí, desse Brasilzão aí, do mundão todo aí, todo todinho. É mesmo. Eu vou querer que eles puxem com a corda. Vamos ajeitar tudo aqui? Vamos. Mano, eu quero que eles não puxem com a corda, porque daí que com a corda eu vou voar um montão, velho. Gigante. É ideia. Vamos. Agora vocês puxam eu. Pode puxar bem fortão, que eu quero ficar lá em cima. Tá, eu. Primeiro vamos checar se tá tudo certo. Aqui. Já tá tudo errado. Mentira. Pô, o ar não tá salvo, tem linha por cima dele. O ar não tá salvo, tem linha por cima dele. Daqui a pouco eu vou Então, o freio tá pegando pelo lugar errado. Ah, não sabia disso não. Falta. Minha vez, hein? Vamos ver se eu consigo. Tá nervoso, mano? Quero entrar uma pressão de vento melhor, senão a gente vai correr igual um maluco. Tá bom. Mas sabe o que eu, hein, Léo? Você tem que passar daquela cerca. Eu vou navegar todo esse céu aí. Ô, Léo, mas quanto tempo? É mesmo. Freio, viado. Vai lá, é agora. 1, 2, 3 e... Vapo. De novo, segunda tentativa. Pode ir? Nossa, agora vai. Tá pega! Tá pega! Ai! Ai! Eu tô voando! Eu tô voando! Ai! Ai! Ai, minha bunda! Mano do céu! Ai, meu Deus! Eu voei pra caramba, velho! Pra caramba, eu voei, saí do chão e... Nossa, foi legal, mas eu não sabia o que fazer depois que eu voei. Mas tu mandou bem, foi só dar umas batocadinhas pra manter. Rapaziada, você viu tanto que eu voei, mano. Eu vou pegar de novo agora, eu vou ir mais rápido. Bom. Foi bom, né, primo? Foi bom, né? Nossa, mano, obrigado, mano. Você tá fazendo voar, nem sei, nem andar de a pé direito. Vocês estão escondendo bem o medo, cara. Tirando o Renan, que cagou mesmo. Ou eu voei bastante ou um pouquinho? Foi longo. Um pouco. Não foi alto, mas foi longo. Não foi igual o Renan, mas foi bom. O Renan foi alto. Na hora que eu tirei os pés do chão, eu falei, caramba, eu tô voando. Aqui é onde me pega. Na hora que eu paro de voar, eu tenho que colocar esse negócio aqui e esse aqui. Aí... Tá em cima aí. Tá aqui, ó. Olha lá, Léo, como é que faz? Tá, pega! Parado, viado. Nossa, o cara faz parado, sossegado. Ah, eu vou tentar parar também. Ah, eu quero tentar assim também. Olha, era. Parada. Ah, pega. Ó. Parece uma pipa. Virou de asa. Nervoso. Vou tentar também. Ó, vai soltando a pipa, Ó, pegou o vento. Vai, Léo. Vai igual, Léo. Fica parado. Ó! Também. Ah, mas eu já entendi como funciona. Bom, rapaziada, agora a gente vai tentar dominar o parapente. Foi. Boa! Vai pro meio, velho. Tá, pega! Freio! Vai! Só o freio, cara. Puxa, só. Isso! Ah, puxa o freio! É. Vai pra lá, mata, só o freio. Bom, rapaziada, mais uma tentativa aqui então. Tomara que eu não voe lá pro fio. Vai que é agora, hein? Vai, rapaziada, vamos ver se vai subir. Foi. Controla. Vai pro meio. E pra frente, pro meio e pra frente. Rapaziada, eu tava treinando e, velho, agora eu vou ser puxado pela corda. Mano, eu quero voar muito agora. De verdade, vamos levar lá pra cima. Você tá maluco, mano? Rapaziada, o treino final de hoje. Vamos ver se eu vou conseguir voar. Eles estão com a corda ali. É agora. Só dá uma desembolada ali naquela. No lado esquerdo ali, ó. Esse não é esquerdo, é direito? Esquerdo. É direito dele, né? Esquerdo meu. Aí, nego, obrigado, hein? É agora. É agora, mano. Mano, olha isso. Vai dar certo. Vai, rapaziada. 3, 2, 1, vai. Valendo. Foi. Vira e vai. Ah, moleque, agora. Tá, pega. Ai.
Tô voando! Eu tô muito alto! Pera aí! Uou! Uou! Ai! Uou! Ai, meu Deus! Ai! Eu voei! Caceta! Eu voei! Deu certo, mano! Uou! Uou! Obrigado! Obrigado, obrigado! Eu voei, mano! Eu só não soube cair andando e virar, mas você vai se aprendendo, né? Vai aprendendo, velho. Uou! Rapaziada, que treino foi esse, mano? Vamos, meu filho! Vai, Renato, sua vez, mano! Agora é a vez do Renato! Bom, rapaziada, mano, é muito louco, velho, isso aqui, é muito top. Você voa muito alto. Rapaziada, mano, dia finalizado com sucesso. Velho, a gente vai treinar mais amanhã, só que hoje já deu muito, muito bom. Até porque, mano, não esperava que ia conseguir voar, não tava nem preparado pra isso. Olha lá que louco, mano. Que da hora, velho. Romo, obrigado. Rapaziada, o canal do Romo vai estar no primeiro link na descrição do vídeo aqui. Mano, vai muito no canal dele, fala que veio pela gente, porque ele que proporcionou essa tarde incrível pra gente, mano. Ele que tá ensinando a gente a voar de parapente. E se Deus quiser, a gente vai sair voando esse mundão todo aí, esse céu lindo. E, meu amigo, tô muito feliz aí. Nossa, vamos, valeu. Vamos tocar pra cima, botar essa galera pra voar em breve. Bora, mano. Mano, tô muito feliz. Eu espero muito que tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, mano, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Então é isso, mano. Valeu, falou. Fui, amanhã tem mais treino, rapaziada. Vamos voar mais alto.